E aí, pessoal, tudo bem? É o seguinte, vem cá. Olha aí, ó. Aqui eu tô ajeitando o ventilador Arno, né? Vocês estão vendo aqui, né? Aqui eu não ajeito só o ventilador Arno na minha cara. Eu ajeito também relógio, também ventiladores. Aqui eu faço para lubrificar. Vou lubrificar o que é? Essa pecinha aqui. Não vou dizer o que é, né? É segredo. Mas parece algodão, né? É algodão, mas tem outro lado diferente. Aqui vamos colocando. Vou pegar mais aqui. Vou botar aqui. Botar aqui. Aí vou pegar uma pinça. Vou botar para dentro. Botar lá para dentro. Coloca lá para dentro. Vocês estão vendo aí no vídeo. E vai colocando. Pega só uma peinha, um pouquinho. Aí tem umas frestas, uns buraquinhos. Coloco. Não adianta eu tirar, né? Porque né, a bucha, não precisa tirar, porque ela tá boa, a bucha. Então vou só colocar as esponjas lá para dentro. Vou colocar aqui. Tem que ter muita paciência, porque aqui é um trabalho, né, eficiente. Pronto. Coloquei. Agora vou colocar o óleo para lubrificar. Fazendo isso, o óleo ele vai sugar. Aí, ó, o que vai acontecer? Tá vendo? Sugou o óleo, ficou, chupou, né? Botar aqui, ó. Ele suga. Então, o que vai acontecer? Aqui também vai acontecer. E é isso. Se esse conteúdo te ajudou, né? Me segue, me curta, dá um coraçãozinho e recebo reclamação, elogios, né? E é isso, viu? Valeu. Eu tô começando agora. Valeu.